A respiração celular é um processo bioquímico essencial para as funções vitais. Descubra como funciona aqui neste vídeo. Gosta de estudar com vídeos como este? Então se inscreva no canal, deixe o seu like e continue estudando com a gente. A respiração celular ocorre na célula para obtenção de energia. Assim como respiramos através das trocas gasosas dos nossos pulmões, ocorre nas células reações de quebra das ligações entre as moléculas, liberando energia. Ela pode ser realizada de duas formas: a respiração aeróbica, na presença do gás oxigênio do ambiente, e a respiração anaeróbica, sem o oxigênio. E como isso acontece? Através da respiração aeróbica é quebrada a molécula de glicose, produzida na fotossíntese pelos organismos produtores e obtida através da alimentação pelos consumidores, que é o nosso caso, os seres humanos. Na realidade, ocorrem diversas reações nesse processo, que podemos dividir em três etapas: a glicólise, o ciclo de Krebs e a fosforilação oxidativa. Vamos entender melhor esses processos? A glicólise é o processo de quebra da glicose em partes menores, liberando energia. Essa etapa metabólica acontece no citoplasma da célula, enquanto as seguintes ocorrem dentro da mitocôndria. A glicose é quebrada em duas moléculas menores de ácido pirúvico ou piruvato. Nessas etapas acontece a desidrogenação das moléculas, ou seja, retiram os hidrogênios e então serão doados os elétrons para a cadeia respiratória. O resultado final é um saldo de duas moléculas de ATP. Lembra o que é ATP? São as moléculas adenosina trifosfato, capazes de armazenar e liberar energia. Para ficar mais fácil, imagine um carregador portátil de aparelho celular. A ATP carrega essa energia e libera no lugar do corpo que precisa ser abastecido. No ciclo de Krebs, cada piruvato ou ácido pirúvico, originado na etapa anterior, entra na mitocôndria e passa por uma série de reações que vão resultar na formação de mais moléculas de ATP. Antes mesmo de iniciar o ciclo, ainda no citoplasma, o piruvato perde um carbono e um hidrogênio, formando o grupo acetil, e depois une-se à coenzima A, formando acetil-CoA. Na mitocôndria, a acetil-CoA se integra em um ciclo de reações oxidativas que irão transformar os carbonos presentes nas moléculas envolvidas em CO2, as NADH e FADH2. Através dessas sucessivas descarboxilações das moléculas, será liberada energia e haverá transferência de elétrons para a cadeia transportadora de elétrons. Então, chegamos na última etapa, a fosforilação oxidativa, ou cadeia respiratória, responsável pela maior parte da energia produzida ao longo do processo. Há a transferência de elétrons provenientes dos hidrogênios, que foram retirados das substâncias das etapas anteriores. Com isso, são formadas moléculas de água e de ATP. Para sintetizar a respiração celular, imagine a molécula de glicose como uma fonte de energia. A cada quebra que ela sofre em cada um dos processos, um tanto de energia é desprendida. E a cada remoção de hidrogênio e carbono, parte dessa energia é transferida e captada ao final em carregadores portáteis, como a ATP. Entendeu? Ah, se você está se perguntando, e a respiração anaeróbica? Ela ocorre em ambientes onde o oxigênio é escasso, como regiões marinhas e de lagos mais profundos, onde os organismos precisam utilizar outros elementos para receber os elétrons na respiração. Esta é a respiração celular. Leia mais sobre clicando no link na descrição. Continue estudando biologia com a gente. Até a próxima!